não quiser, por que que não fala? Já me tiraram com a advogada. E aí, Gustavo Martins? Pariu, porra. Foi fora. E aí, Gustavo Martins? E aí, Ana Luísa? Fala tu, Vinícius. Salve, JM. Fala, insano. Mudei o nome até que fim, né? E aí, Vinícius Silva? Fala tu. Peraí, tu vem. O jogo tá bugando muito na loja do nono. Ó, tu sombra. Chegou. Olha isso na loja bugando. Pra não ter reinstalado esse jogo. Esse daí era qual? Ah, tá. Ok, tu Kevin. Salve, Chaka. Tamo junto, Ana Luísa. Aí sim, hein? Não bate ninguém, gente. É ruim. Nunca bateu e não seria hoje. Vini é ruimzão, cara. Parece que mal vale jogar. Fala tu, Pietro. Não, não vai não, Pietro. Nem fiquem perguntando de sal. Pra quem aí aparece só por causa de sala, isso. Sinto muito. Jogar sério. Nunca jogou então. Nunca vi jogando sério. Nunca quebrou. Aí sim, Ana Luísa, tamo junto. É, eles querem sala, mas não vai ser aqui não. Aqui não tá fazendo doação de sala. JM quase perde X1 pro. Só não perdeu porque apelou ainda. Tá falando o quê?
E isso daí não é apelado não? O X1 era de ump, né? O tiradeiro. Só porque tu não tem essência. Valia. Jogar, Ana Luísa. Por aqui contratou. Eu desci. Desci pro 10. Ah, mas já vou passar já. Uma sala eu passo. Só bora. JM. Em pivete. Ok. JM espanca pivete. Acordou agora, foi? Não. Ele tá jogando aí, eu caí com uma menina com a voz. Tipo LOL até. Ah. Tá gripado, né? Do nada. Eu tô gripado. Aí sim, Ana Luísa. Poxa, velho. E aí, tá dormindo, tá indo pra onde aí? E pula atrasada e quer cair na mil. Ah, morri. Claro, vocês estão indo atrasados. Eu o nariz. É porque eu vi o menino que eu achei que você tinha pulado. Eu que pulei. Mas foi não. Pra pular na Poxa, onde mil tinha que pivete pular tá? pro lado. Tu acha que eu ia pra aí, é? Pode até ir, é, vai. Poxa, pro suar o nariz. Aí a gente pulou Vai atrasado. morrer, tem muito cara aí. Duvida? Eu aposto 10 contos que eu não morro. Mentira! Sério? Mentira! Aqui, pivete, tem cara de mexer no pivete. Boa, retorno. Olha o jogo, mano. Tá bugando essa porra, velho. Tô apertando pra correr, o jogo tá parando. Poxa, pera! Meu Deus, já tem. Meu Deus, eu posso sair, Anny. Era só tu ter ido pela ponte, tu foi subindo. Olá, ele, Sombra. Tinha um squad completo, sei que era só dois. Eu
Tem que ele parece que é claro, mano. Deixa eu ver. Eu nem entendo. Pior é que o botão não tá funcionando. Coisa suja. E ele postando coisa lá no TikTok, uma parceria de bebida. É? Ele postando coisa lá no TikTok. É minha amiga. Minha parceira de ela bebida. Ela vê de vez em quando, tá aí, ô Ana Luiz. Ô Pivete, você tá sem pet? Ah, tô. E botar isso. Tem cara aí, viu? Ah, ninguém avisa! Não avisa, sim. Matou ele? Uhum. Atira dele aqui, Pivete. Me dá a carapinha. Eu vi essa tiradeira e eu achei que não tinha, que não era. Obrigado. Outro cara, tem mais um. Cara perto. Ah, pulou. Meu Deus, já tem. Eu pensei que ele tava embaixo. Meu Deus, JM, não deu um tiro no cara. Dei sim. Meu Deus, só se for de um. Ah, já achei moeda já. Tá com o nariz muito também. Bora, Pivete, era azul. Roubei um aqui. Isso que é Pivete. O cara pulando aqui. Roubei, tapei. Morri, só aqui em cima de sniper. Meu Deus, pegar as peixes pro lado errado. Tem cara em cima da casa aqui, com sniper. Roubei de novo. Acabou de cair um cara aqui. Meu Deus, eu vim pular na área. Tinha um cara aqui de sniper ali. Pulou um cara ali no paraquedas atrás de vocês. No teto. Aonde? No teto. No teto. Tá no teto aqui? Tá no andar em cima. Ele entrou na janelinha aí, ó, do teto. Pega tá aí. Fica o teto aí. Pega o teto. Ó, Pivete, tá bom hoje, Pivete. Double kill. Tem mais um teto aí. Ó, tinha outro que vazou aqui, ó. O cara de madeira ali. Ele tá ele lá? Pegou o chupeta. Ah não, cara, minha carapinha. Na loja de bugão. Beleza, Ana Luísa. Ah, ele pegou a chave. Alguém tá com chip aí? Tá salvando ainda.
Bora lá. Pegar. Ah, eu vou lá, tô nem aí. Mata aí. Ah, salvou. Só porque eu entrei no coração. Mas ele vai morrer do mesmo jeito. Ué, só peito. Oxe, eu acho que vai cara aí se me der, hein? Vai ter cara aí se me der. Ô, Pivete. Oi. Vai ter cara se me der, eu acho, hein? Eu tô indo pra lá. Eu disse. Triple kill. Eu dropei a tiradeira aí, Pivete, no susto. Já tô. Ai, começou o jogo do Corinthians. Ó, o cara aqui, ó. Ah, meu celular! Cagou pra caralho. Você tá aí ainda? O mesmo cara que eu matei na voz. Salva aí! Que moeda, mano. Yeah. Yeah. Oh, não. Tico Teco vai salvar. Ajuda o Tico Teco, Pivete, coitado. Ele tá longe de mim. Tem cara no morro. É, no morro ali? Não, tá lá com o Teco. Tá ali com o morro. Aí, ó. Deve estar lá na sua frente aí, ó. Ele tá onde? Tô vendo. Eu vou pegar. Vou atrás. Aí tá de sniper, eu acho. Tá um tiro lá, o cara. É bom. Viado. O cara vai pra finalizar. Quadra kill. Parece que morrer. O cara joga pra finalizar, vai se ferrar. Igual o teu, né? Não, o filho fala. Eu não jogo pra finalizar. Cara, não é o loot, não. Esse velho, os caras, cuidado com os caras do morro que me matam, eles vão querer ir aí, vai te salvar. Tá estranhão, mano. Oi. Cadê sua roupa? Você quer o quê? Volta. Eu quero pegar meu loot. Tem aqui não. Tem dois caras aqui dentro do gás ainda, mano. Eu tô indo aí, então vou matar a gente dois. Nem compensa vir pra cá, vou sair fora. Já tô vindo. Nem compensa, um squad completo dentro do gás aqui. Mas eu sou seu amigo, tô indo te ajudar. Vai morrer aqui. Deixa, eu vou vazar já.
tô sem. Tô sem kit pra ficar dentro de gás. Vai fora ficar trocando dentro de gás. Ah, mentira. Como que a mina do cara tá aqui na frente ainda. Cara, tem cara aí dentro da casa de um andar aí, de dois andar. Ele tá um tiro, deixa ele um tiro. Peguei. Tá armeadão, cara. Cadê ele? Tá. Meu Deus, em vez de matar o cara três vezes. Vai vir cara a costa. De lá de onde eu vim. Olha, caiu ali. Acabou de matar um aqui, ó. Tá de patroa. Ah, tá na guarita. Não tem nenhum. Não tem nenhum kit, não. Tem que pegar por aqui, vai dar ruim. Não, vai vir um squad de costa ainda, dos que eu vim lá. Tem moeda, tem. Tem que ter. Ó, já apareceu os caras. Ai, você tava vindo ali. Morri já, hein. Morreu por quê? O cara tá aí na costa, Yoni. Tá vendo que a minha tirou não? Não. Não. A minha vida, eu tô com a vida assim por quê? O cara ali, Yoni. O cara ali, Yoni. Ai, Yoni tá vendo. Não, eu tô com a vida aqui quase toda lascada, ela tá vendo que ela tá metendo não. Tem uma lojinha na sua direita, Pivete. Tem o quê? Lojinha. Eu não consigo usar não, Odwin. Dropa ele. Eu quero é kit, eu caí, eu vou morrer com esse gás. Ah, o cara ressecou no vi. Eu falei, ainda falei, né, que esses caras iam aparecer. Pivete, eu deixei eles um tiro, deixa todo mundo ganhar. Eu tô sem gelo, tô sem kit. Cadê a fogueirinha? Tá no São João. Eu pensei que você ia falar outra coisa, velho. Eu falei, isso seria a resolução, eu falei, aqui. Tivesse me dropado as moedas logo, tem que falar os meninos. As moedas logo. Nós lá no gás, tu tá lá perdida sem saber onde tava os caras. Eu sabia onde tava os caras, sim. Eu tava sabia. Pegando um visão direito. É. Eu falei que tava que tá tomando tiro, não? Não. Sabia. Não, mas eu não tava tomando tiro, não. Eu tô falando aí, eu. Depois. Então, mas eu falei é de mim, não foi de ti. Tava com 1 de HP, eu falando, olha os caras aí me atirando aonde? 1 de HP não tava, mano. Não, não tava, não. Tava em pai, tiradeira, tirando 9. Tá horrível. Eu tô com dor nas pernas, velho. A tiradeira tá mexendo a mira pra porra no jogo. É, vai dar ruim pra mim. Tava em pai, teve uma festa ontem comigo, foi uma desgraça. Esse Zui aí já morreu sempre três vezes. É, o Mico você matou três vezes? É. Mano, eu tô cagado. A mina pega o quê? 20 metros depois? Cacete. Que mina é essa? Olha o cara aqui. Ó, vai ficar puto. Unstoppable! Imagina se conta peito. Vou só dar a esquerda ali, ó. Olha como ele vem. Tem outro pivete, tá? Eu vi. Rampage! E aí, pivete? Nossa, esse mestre aí morreu duas vezes já. Morreu mesmo. Eles me procurando lá.
Tá de bike, mano. Horrível. Tá bom, valeu. Tchau, gente. Preocupada por quê, Ana Luísa? Aí sim é o nome da Ana Luísa. Fala aí. Hoje ele ia falar que eu já falei que a gente vai cair. Cai que nem que não tá. Ele tá pra onde? Ele viajou. Ele viajou? Pra roça? Lá pra... Não, pai dele. Ah. Ali quando falou que ia pra roça, se fosse daquele que tu fosse e fosse daquele que tinha visto. Eu falei, é, tu vai acordar não, pera aí que eu vou passar um susto nele rapidão. Eu vi, eu falei, já não é doida. Aí deu pra ficar canseira. É. Ai, tipo assim, antes eu ia, mas agora é raro eu ir pra roça. Lá no. Lá tem sinal de internet, mas você tem que ir lá, subir um lá em cima, sabe? Pra internet lá. Ia ter que viver nesse morro. Ia ter que viver nesse morro. E é longe, tipo, pra subir lá. Tem que ir de moto. Tem cara aí, né? Matei. Ei, Vivi, mas você acreditou? Ah, eu falei, não é possível não que ela foi pra ter falado desse jeito aqui. Falei, nossa, vai ficar se quando tivesse mensagem. Pode já. Eita, Ana Luísa. Tá na escola. Eu nem vi quando você morreu, final do final. Double kill. Na partida passada. Você não viu como eu morri? É, eu nem vi que eu tenho visto. Ah, não, velho. Triple kill. O cara tava de barret, aquele horrível. No baile, desgraçado. Que loucura. Que eu dei capa nele ainda, se ele tivesse derrubado. Tava sem gelo. O carro tem ficou... Cara pra cá, tem cara pra cá. Era pra me ter pego, era o carro de volta. Pra chegar mais cara perto aqui, dele. Cara aqui, ó, comigo. Entendi, Ana Luísa, aí sim. Mentira, o cara lá de baixo papou minha kill e me matou. Filho da mãe, cara. Achei que eles eram do mesmo time. Vai pra baixo, velho. Não viu de onde ele te matou?
foi do rumo do galpão. Ó, tá subindo aqui. Tá quadra kill! Que desgraçado, cara. Deixa eu ver se eu tô bugado. Tô não. Então eu consegui usar pra loja. Tá salvando aqui, poxa, não. Thank you. Eu nem sei. Que louco. Eu vou jogar aqui em pé, que é melhor. Beleza, mano, ah, vai se fuder, cara. Olha a bosta que o cara faz na minha cara. O moleque me cagou, doido. Tá um tiro ele. Puxa nele. O moleque foi, sentar o dedo e me cagou capa, doido. Tomara no cu. Ué, que horrível, mano. Falta a tiradeira aqui, tá? A tiradeira. Não, a minha tá lá. Mata logo esses caras aí, senhor. Vai chegar os times deles aí, ó. Tô demorando demais. Ah, vai morrer todo mundo. Se finaliza logo. Morreu todo mundo. Os dois perdidos lá. O cara cagou minha cara, viado. Dei só capa nele. Fui ruxar, foi sentar o dedo e me cagou. Vocês perderam de matar esse cara. Ele tá correndo ali. Pegar meu loot. Aonde? Tá correndo ali pra trás da casa, lá pro rumo da lojinha. Poxa, o guardador tava aqui sumiu, entendi não. Foi pra cá esse horrível. Tá aqui na lojinha. Um tiro ele. A gente sai, sai. Mata ele. Unstoppable! Eu tô contigo, pivete. Eu ouvi marquinha então, em sua cabeça. Deve ter sido um, porque eu não queria finalizar ele. Ah, ela tá com Carlos aqui. E aí, Carlos? Salve. Faltou água, sombra. Eita. Tá aqui na porta. Aí na frente, lá. Tá em cima aqui na sacadinha. Na sacada aí, ó. Rampage. Outro
aqui minha arma sem querer. Agora eu perdi tudo. Já te posso ser só. Aí. Isso aí ainda não coloquei novos não. Isso aí tem só merecendo. Tem que sair da live pra entrar no sistema. Ah, tá, na cisterna. Entendi. Aí eu ouço. O mesmo cara que eu matei a bolinha ali embaixo. YouTube. Decapa nele aí, ó, no negativo. Aí sim, Sombra. Falta 90 likes pra 10k? Como assim? Bugando o pixel lá, horrível. Olha aqui, senão vai vir em costa. Spree.
Tá lá na frente ali, ó. Tem jeito. Fora do spawn. Fala, JN. Esse cara aqui. Vem da parte. A última, tá por aí. Tem gelo aqui não. Mano, esse moleque só senta dedo doido. Ó, quem é? O mesmo retardado lá, ó. Não, engraçado é que esse moleque senta o dedo e dá capa, né? Esse moleque até falou é nada. Duvido nada, não. Não, esse moleque ali, ele nem levanta o dedo, viado, e dá capa. Naquela hora eu morri do mesmo jeito. O moleque não ruxa e dá um tiro estranho. Incrível, né? Padrão Free Fire. Ai, cheguei chegando. O cara segura o dedo e dá capa. Beleza. Tomou sua capa, Pivete. Não reclama, não? Não reclama, não. Não é nada do tio desse moleque ali. O Kaique não jogou aí, ó. Ele jogou a última já, Kaique. A mira do moleque, ele segura o dedo e já vai na cara. Beleza. Tem que tomou ser sua as capa, lendas. Assim. Tem que ser as lendas do Free Fire. Deve ser fitado essa porra. Posso fechar a janela aqui pra chover? Aí sim, Ana Luísa. Duvido não se não é citar aquele moleque ali. Como era o nome dele? É aquele mesmo lá que eu da escola que eu rushei. Ele pulou pra sentar o dedo e me deu só capa também. E foi de 12 também.
que você lembra o nome dele, como é? Era ex alguma coisa. Ela. Aquele. É, aquele ex, da parte da passada que ela. É. Duvido nós tá gritando. Algum vibe, né? Que papagaio é esse? Tá gritando aqui. Tá matando papagaio, coitado. Tá de chuva. Tá chovendo aí? Tava. Aqui tá. Estranhante esse cara, velho. O cara ele pulava do mesmo jeito que ele fez, ele pulou pra esquerda pra sentar o dedo e deu capa. Ele nem puxa a mira. É a famosa lenda do Free Fire. Deu capa. Meu Deus, pulei pois é, isso que eu tô falando. O moleque pula todo torto, parece um boteco pulado e dá capa. A mira vai pegar a brulha na cara, gente. Caiu uma fama escondida. O moleque vai acima a mina. Ó, meu Deus. Tá caindo uma fama contra a maratão, viado. Tem que atiradeira aqui, velho. Segura aí. Ele tá caindo. Ah, vai ficar puro, sendo. Não gruda não, tá porra. Double kill. Matou todo mundo aí? Minha cara lá em cima ainda. Pivete vai fazer a boa, né, Pivete? Vou comprar gelo, ué. Não. Eu quero ver o Pivete jogar de alp. O cara vem de bocão aqui. Joga o tiro dele. Quadra kill. Ai, isso me vai te alegrar. Sei lá, o. Ô Luiz, eu não entendi não, como é? É tipo assim, ó, se você tem um cara tirando as suas costas, você vai tirando rápido nas suas costas. Ah, claro. Eu também, mas meu gelo não sai. É, obrigação sim. Vai ver se eu vou salvar. Brincadeira. Relaxa, já ajuda só de assistindo. Vete. Nossa, carga extra. Ah, não. Olha isso aí, ó. Aqui não morri. Ai, mano, pelo amor de Deus. Parece que os caras vêm atrás de mim direto. Eu tô sem.
Tá aqui, ó. Tá rushando, tá rushando. Puxou. Olha isso, cara. Minha mira tá na cara. Olha a distância que o cara me acerta o tiro de 12. Tem condição não, velho. Minha mira tá na cara e não pega capa. Tá fora, esse cara cagou. Não, o cara ficou esperando pra atirar e a 12 dele pega de longe. Aí sim, Ana Luísa. Coisa boa. Ó, o cara em cima da caselha. Não, não entendo não, velho. A 12 dos caras pega lá da puta que pariu, quando é a minha. Vai pra lá salvar o Francis. Caiu ele. E eu pulei com a mira certinho na cara, mano. Poxa, vocês estão loucos, hein? Claro, né? É só você, hein? Só tem tu, o Francis caiu. Tem um cara lá na... Ó, o boot tá tirando aí. Boot te dá. Tava lá na PEC, porque tem muito cara ali embaixo. Caraca, o Luiz tinha morrido, não. O moleque ali esperando na lógica, a 12 do cara pega, ó. Tem cara aqui também. Jogar sem gelo é muito ruim, velho. Eu tava sem gelo também. Vou ter que atacar gelo sem gelo. Tem cara pra aí também. Eu vou cavar. Tentando sair da direita de... mesmo, a jeito. Tenta aí, qualquer coisa tu troca. Eu vou salvar aqui. Eu morri, Era quantos caras aqui? Deve ter só um agora. Então. Lá em Factory tinha dois. Tinha um com o pivete, mas chegou um amigo já dele. Já matou ele. Já? Então, ele acabou de morrer aí. Tem um negocinho aí da a chave? Não. Eu já adianto os caras querendo me cagar, só pode. Mas aquele da outra partida tava estranho. Aí esse aí a 12 pega meio metro. Alguém dando retorno, eu acho que tô escutando minha panela e tô... Rapaziada, eu jogo no J2, véio, aí meu celular é muito ruim. Ah. Tem uma queda aí, relaxa. Nossa, o J2, eu acho que não consegui jogar no J3, né? E ele não consegue nem jogar na iPhone. Ah, isso é fácil. Quebrada, hein? A pior é podia cair da comida, né? Tem cara aqui, mano. Vou morrer de novo. Olha na lógica bugando. Um tiro ele. Um tiro. Atira nele. Atira nele! Ah, caiu ele de novo. Ah, pode mano, tá foda de jogar, porque quando, toda hora que eu tô caindo, tá bugando analógico. O cara ficou um tiro, eu dei 4 capas nele. 4 ou 5, sei lá. Ih, são 2. São 3, ó. Mais perto, assim. Onde eu tô? Vou tretar, filho. Aí já era. Eu vou ter que reinstalar meu jogo, mano. Meu jogo tá muito ruim, tá bugando analógico mais do que normal. Na frente dos caras bugando analógico, mano. Feio isso aí. Aí, ó, tá vendo ruim também, ô bosta. Vou salvar os 3, se eu morrer, aí morri.
Já salvou já. Obrigado. Nossa, se o bug do analógico não tivesse acontecido ali na frente desse cara, eu tinha matado ele. Depois parar a live, vou dar uma. Vou desinstalar e instalar de novo. Foda. Ah, esses caras sumiu. Eu fiquei sem minha tiradeira agora. Acho que não tem ninguém aqui embaixo não, hein, pivete? Pode vir. Quando eu for. Olha os caras aqui. Olha, analógico. Do nada não quer virar a tela. Meu Deus, cara, é brincadeira, viu? Enquanto vem. Você matou com o carro, foi? O que foi? Tô trocando tiro com outro cara. Nossa, deixou o cara um tiro, ganhou um doente de carro. Os caras lá embaixo ali. 39 de carro. Deixa eu ver se tem alguma coisa de bom aqui. Eu não tenho dinheiro, não tenho porra nenhuma. Eu quero ver passar um. Se passar, é bom. Oi! Olha, pivete, tem um ali, ó. Cerquinha, ali, ó, cerquinha onde? Da casa. Já vi. Cerquinha, casa de madeira? Cerquinha. Já vi, já vi. Casa de madeira? Ah, olha isso, dei 3 capas no de trás da rua lá. 2 capas, dei 2 capas no do gelo. Esse cara tá muito lagado. Ah, tá um tiro. O Fran, ele tá lagadão. Tô com 20 balas só, fodeu. Do que? Jerry? Desce aí. É, eu vou descer aí e vou tomar, né? Tem dois marcando. Tô tomando, pega ligado, passa, fala nada pra você. Não tem como ir aí. Tá vendo que eles conseguem ver do meu jeito. Tem que fazer uma voltona. Tem cara chegando o Costa aqui também, ó, na garagem. Poxa, peguei M10, nível 1. Vou morrer. Ter que descer aqui. Deu tanto de capa pro cara, toma. Tô indo com você, pivete. Deu meio que ruim aqui. Tá com sono. Tem 90, meu pai amado. Oh meu Deus, tô lá que travando. Bora! Peguei uma W aqui. A mira não gruda! 150 ali. Que padrão ruim. Nossa, quero ver se. Miado. Ah, tem cara lá embaixo. Dominating. Que isso, pivete? Unstoppable. Ah, não, era na cara. Rampage! Peguei do chão. Acabou minha bala, mano. Fudeu. Acabou bala de tudo. Taca gelo aí que eu tô tudo, sem gelo. De tudo. De tudo. Eu tô sem gelo. 2x2. Ah, mentira, na cara, na cara, a porra da mira gruda no peito, mano. Agora acabou. Pode, bala, gente. De tudo agora. Não tem o que fazer não, Fred. Não tenho bala mais de nada. Acabou a partida. Pera aí, chama a atenção dele aí, se ele meter a cara, tá atirando nele. Oh, confiança. Aí, dá tiro nele. MP5.
Pensei. Agora chama a atenção dele aí pra mim. É, e eu vou atirar nele com... Ah, pera aí, achei 30 balas aqui. Faz conta de arma, pivete. Vai. As armas aí no negócio. Killing spree. Eu pensei que tu ia deixar o cara me matar. O cara metendo a carona lá. Não, você falou pra chamar atenção, você não falou pra tirar. Ah, tá bom. Eu falei que ia chamar a atenção dele aqui pra te atirar nele. Já peguei uma skillzinha do chão ainda. Você falou pra chamar atenção, você não falou pra tirar. Ah, teve um lá que... Esse último aí deve estar na cara. Tem 90, tira muito pouco dano de longe, Deus do céu. 13 de capa, eu acho. Tava sem mira. Oi. Ô, Pivete. Oi, não, aquela lá do chão, aí, aquela lá. O quê? Aquela lá do chão lá, viado, aquela lá era minha. Ah, eu matei ele dentro de uma cara aí, finalizando. Ah, rapidinho apareceu. Tinha uma mulher mandando risada pra tu, Pivete, tu viu? Eu não vi a risada, não. Mas eu vi que ela parou e ficou me olhando. Ficou mandando risada. Né, bicho, é ela. Quem ri por último, ri melhor. Se eu parar na parte, eu vou te mostrar aqui. Pra tu mandar risada pra ela de volta. Vou mandar o bandeirão que eu tenho que botar lá no lago e botar nela. Vai. Vai, bah. Ele gosta de tacar esse bandeirão nele no zão. Ele ama. Madeirada. Quando eu conheci o Pivete, ele não tinha esse lado, pá. É, convivência com ele. Não, conheceu eu, começou a farpar. Oh, meu Deus. O JTN tá farpando no lobby, só vive morto. Cuidado. Ah, sai. Ai, fora, meu filho. Tô bom. Toma, Pivete, toma aqui a tiradeira. Cadê? Joga minha tiradeirinha no meu espelho. Celeiro, vou pegar. Vai morrer. Celeiro tem. Tem. Olha aí, ó. Acelera aí. Meu Deus, cara! Que acelera aí. Que problemático! Tô ficando aberto, sem saber, vai. Por isso que eu não fico no aberto assim, nem comecei a partir. Aberto aonde, meu filho? Não, a tua costa aí toda livre aí. Ó, o outro indo morrer no mesmo. Já pode ver um que já quer ficar. O outro indo morrer do mesmo jeito, ó. Não aprendeu, ó. Ele foi mais um, ele sabia. O cara bugando o pixel, cara. Bora, mete a cara pra tirar. Deitei. Poxa, Yanni, deitou Yanni. Olha o nome da menina igual o meu. Nossa, Pivete é muito vesgo, viado. Vesgo o quê, Dudu? Ô, caraca, o cara pulou o celeiro, você não viu, não, é? Eu tava olhando pra lá. Não. Até eu vi. Mas tu. Porque eu tava com foco na escola. Não, você foi virar a câmera, o cara pulou, você não viu, não? Né? Eu não vi. Ah, não. Eu que tem que ter visto. Ó, o Pivete já todo. Relaxa. Matei os dois que estavam. Relaxa, eu não vejo, mas mato. O Pivete é vivo, viado. É que eu tava olhando pro da escola. Não, isso aí eu sei. Mas quando você virou a câmera, o cara pulou na hora, você não conseguiu ver. Eu não consegui ver porque eu tava me relando, né? É, quem tá apelando é a pessoa. Desculpa, gente, é porque meu celular é muito ruim. Relaxa. Relaxa, pô, nós te carrega. E ele humilde. Não, mas o celular, ele tava todo bugadão na outra partida, ele tava tentando correr. Olha o cara subindo lá aí. Vinha. Gol, Zé. Boa! Essas horas eu deixo tu pra casa. Essas horas ela quer pro preço, né?
Triple kill. Oi, Anne, dá uma solta moeda pro Pivete? Vai ali no coração não. Logo. Pivete não vai no lojinho? Eu sei vai disso. Vai lá, Pivete, vai lá então, Pivete. Da onde? No coração. Vou ali no coração. Vou tá tirando. Ô, velho, vou pegar, na moral. Oxi. Deixa eu ver se não tem ninguém por aqui. Pra mim, você tá lagadão, Pivete. Deixa eu ver se não tem ninguém por aqui. Oi. Oi, Yane. Calma aí, deixa eu ter nossa. Se é só pra mim que o Pivete tá lagado. Que mentira! Tu viu isso? Eu vi. Eu meu tiro tudo cobre do gelo, não entendi não. Tem boteco. Antes do boot me deu, eu já tinha tacado gelo. E é play. Oi, ele é play, não é boot não. O que me matou era boot. É play, não, tá boot. Aqui ruxando aqui, ó. Não, Pikachu, nem morreu. Ah, tá, tu morreu, cara. Tá louco. Nossa. Oi, ele. Tem boteco atirando aí, ele. Foi três, não. Não era um, daí ó, aí ó, os caras. Ah, morreu pra danger. Ah, me sinto que o cara que mexe passou. É atiradeira o tio dele. Tem gelo, vê se tem gelo. Esse cara tá com loot igual o meu, não entendi não. Eu tava de atiradeira. Tá de gelo aí? Não. Pera aqui. Meu Deus, que jogo lagado! Ai, meu Deus, que jogo lagado! Que é isso, velho? Que é, velho? Ah, não, pô, oxe! Vamos dar onde? É escola? Na moral, o cara tava escondido atrás da lixeira, pô. Oxe! Vai, já tem, matei ele, tu tá escola. Ixi, agora ficou brava, né? Não gosta, né? Oxe! Oxe! Vai, gente, de padaria, correndo de padaria. Eu não, o jogo que tá lagado. Correndo pra entrar em escola. Eu tava atrás da sua lixeira, eu fui de bocão. Mianete, Mianete tá aqui, tá aqui do lagando. Mianete tá correndo de bocão na besta, lá fazendo o quê? Ah, viado, tá aí. Caraca, eu já tô aí, tá aparecendo um trenzão vermelhão do Wi-Fi bem embaixo. Não, sou. É que... Essa bosta desse jogo aqui, minha net tá 15. Ele tá mais não, velho, só me matei vazio, eu fico com medo. Ô, Pivete, vou relograr. Olha lá onde ele tá. Olha lá, Pivete, drop. Mas daí é ruim escolher naquele drop. É, na aberta. Não, eu tô com 95% de boot ainda. E ele já correu do drop. Tá ali, velho. Nossa, mano, cortou o peito ainda. Olha o loot dele, bugou. Voltei! Ai, esses papagaios são chatos, viu? Rampage! Calma, minha balcozinha. Tudo cheio de gelo aqui. Drop aqui. Ah, não, já tem. O
o pivete tá com muita moeda, velho. Chega muito aqui, gelo pivete. Aqui, ó. Calma, tem muito gelo aqui. Chega aí, pivete. Ah, você tá com muita dor aí, hein, esse pá? Nessa hora que eu morro luteando. 25 gelo aqui. Ai, eu tô sem nada. Poderia ter deixado um pouquinho, né? Oxe, já bugou de novo essa bomba aqui, é. Bugou. Tava usando agora, hein? Só vai aqui mesmo, seu maluco. Meu Deus, o celular travou! Ai, que jogo que isso, batei. Uau! Morreu! Ah, me finaliza logo, Boot! Finaliza! Olha o cara lá em cima! Killing spree! Ele foi pegar o loot lá e eu peguei foi tudo. Ainda bem que eu peguei o gelo, tá vendendo? Uhum. Já cai logo lá pra eu dividir o gelo. Tem mais lá, tem mais lá. Sai gelo. Tem dois caras lá em cima. Hein? Deitei aí na antena. Killing spree. Cara, é muito doente, velho. Muito doente pra lança. Pera aqui. Quero gelo. Eu quero um loot. Uma lança agradada. Eu já tenho que traz esse meu loot aqui do cara que o pivete matou. Eu quero matar a porra de lutear. Pera aqui, ô, Franco. Ah, por isso que eu morro de essa porra de celular aqui. Cara, que o pivete fez a festa. Ó, aí! Aí, ó, voltou. Tu tem reparador aí, tem? Tenho. Graças a Deus. Ah, eu tô com 6 balas! Ah! Ei, Rude! Agora é tudo! Tem gelo ali, ó, tem cara no gelo! Tem cara no gelo aqui, ó! Ah, tô com meu tapa! Cara aqui! É mais de um aí, viu? Jogo lixo! Tá que pariu! Ah, você tá voando! Jogo lixo! Era mais de um aqui, tem dois gelos diferentes! Não era, era só um. Um gelo já tava. Tem um que matou já tá aí, ali, ó. Mano, tá muito ruim a tiradeira com o Coronha 2 só. O cara correndo pra biblioteca. Tem cara embaixo também. Essa habilidade do Satanás aí. Biblioteca. Backup. Tu matou daquele sim? Ah, matou. Boa. Vai salvar nós, Fred. Salvar onde? Tem lojinha aonde? Aí, ó. Tem um Frank ali, ó. Pera aí, Frank, eu vou tentar chegar aí. Deixa eu ver lá, né? O povo vai sair agora. Já tá lá embaixo, tô com 50 balas. Nossa, mas a tira dele tá pulando no meu caminho. Vem, Fred, pega a chupetinha, salva aí. Eu não consigo, não tô conseguindo pegar a chupeta. Não tô moeda não. Ainda agora eu tava conseguindo. Agora eu tô mais. Me dá moeda que eu vou lá. Pera aqui. Tô com 5k de moeda. Tá vendo o jogo aí? Ó, Pivete, são dois caras aqui mesmo. Ele mata o cara que tá aqui. Só vira. Nossa, ele tá cheio de
Certinho. É porque eu queria fazer um vídeo de lá, se eu errar. Eu sei. Ai, Yanni humilde. Posso matar só um de novo? Já salvou aqui, tudo. Aqui, ó, caminhão, aqui, ó, caminhão, caminhão, caminhão. Calma. Tá subindo, tá no carro, tá no carro. Já vi, tá subindo o morro. Nossa, mas a tira dele tá ruim, viu, de plano. Ó o cara aqui, ó. Ó, ó, ó. De capa. Vai, arrombado. Vai. Cara, se salvou aí, ó. Tá com o Franco. Acha que é quem? Já se salvou, pegou. Tá de baixo esse ruim. Ué, é cheatado! Cheatado tua cara, ficou de boa coisa. É hack! É, tá bom, cara. O cara me dá um capa andando, certo? Vai dar só, mano, quiser? O cara ainda deu na ca... O cara ainda deu no peito dele. Não, no cabelo não foi capa que ele deu. Foi? Esse é o último buia. Já deu dois buia. Mais um. O da time. Ai, ai, cansado. Oi. Nave de madrugada. Ontem. Eu tinha chegado, já tinha chegado tarde. Aí, né? E aí, cadê o demônio? Claro. Eu ia passar pra tu, tem que esperar, tem que esperar pra me pular atrasado? Não, é porque tem como passar só quando aparece. Não é não, tem como passar é na hora que começa, tu que tava aí conversando. Meu celular é tão velho que eu tô fora do mapa. Eita. Meu Deus, cara. Cadê o moleque? Nem tá aparecendo pra mim. Ele acabou de dizer que tá fora. Nossa, vou atrás do cara de Mag 7. O cara pulou aí, ó. Ah, cagou. Vem, pivete. Tá aqui. Tá onde? Já tá aí. Tô aí, ó. Oh, mano, vou parar de jogar sem parar aqui, é o celular, velho. Nossa, contou meu capa nele, mano? Caraca, tô bem. Ah, mano, eu já tava atrás da casa, doido. Deixa eu ver que se for roubado. Caraca, eu dou um capa, acho que já terminou, deu um tiro naquele cara. Vou dar o time agora. Eu dei que me deu. Minha boca. Thank you.
Meu Deus, cara. Boot? Uhum. Thank you. Boot desgramado. Thank you.
achei minha bebê. Vou matar ela. Poxa, você já tinha achado. Olha o cara pegando o drop ali, né? Ou foi vocês? Foi eu que carreguei um pouquinho. Tem um cara ali, ó. Ali. Vou aqui na coca, acho que vou morrer. Ele corre, é, vem cá. Double kill. Não tem, tomou de barra esse aí. Mano, minha mira tá muito estranha, velho. A situação se alterou. Olha quem bugou aqui. Isso, a mira tá muito estranha do jogo. Tirei ela aí, mano. Tá bom. Isso, mano, tá muito estranho esse jogo. Eu acho que o jogo atualizou alguma coisa. Nossa, isso tá muito estranho. Vou dar uma mexida. Tá o cara na casa aí. Kill. Esse já tá vivo. Olha, ele caiu.
fora aqui. Dominating. Tá só corno. Os caras tem quanto de... O cara tá com 10, 20 gelo aqui. Só caiu de paraquedas costas. Beleza, Maluísa. Rampage. Tá de boa. Tá salvando, tá na lojinha. Tá até um pedrão lá. Aí, filho.
killing spree. Já foi, já tem. Yane caiu. Entra um aí para completar. Eu mesmo, o homem, o brabo. Quer que eu saio? Já joguei 3 seguidas já. Pera. E aí saiu. Okay. Quer que eu saio? Relaxa. Oxe, mais essa vai, partida. Não, mais essa partida não, eu pego o level, o top 8. Coitado dos caras que não jogou. Vou deixar uma vaguinha pros caras aí. Mas já volto. Pegar o top 7, tinha que jogar. Mais 15 partidas. Falta um, viado. Falta um. Falta um pra mim passar o 8. Meu e pra mim passar o 7, eu vou ter que jogar mais 15. Mano, eu ó, vou deixar uma vaguinha pros caras aí. Tchau. Tá, vaza. Seu boteco. Eita, aí é mesmo, viu, velho? E aí? Fala tu. Nossa, eu esqueci de novo de puxar meu chat. Não, tu joga muito, hein? Mas joga. Isso é 2 squadzão. 2 ou 3? Três squads. Poxa, deixou o cara subir, viado. Avisa. O cara subiu aí, ó. Deixa eu pular assim, tá no meio do cara. Tava logo aí. Vai ser. Só o do mal tem a moeda. Double kill. Chabá. Tá subindo na costa aí. Eu acho que você sabe.
Ai, ai. Ai. Não foi não, meu colete, porra. Tem um lá embaixo na arma, sabe? Gosta? Aqui do lado, do meu lado aqui. Tá o cara aqui, mano. Tem cara subindo aqui já. Pera aqui atrás. Deus, cara. Aí, cara. Tô subindo aí, filho. Triple kill. Ave Maria. Meu Deus, filho. Falando que esse cara joga muito. E agora com esse cara de baixo. Pô, lá no meu loot ali, ó. Tinha outro costa. Tinha dois costas. Tem 100 moeda ali. Tem 100 moeda. Tem 100, peraí. Tem 100 moeda. Peraí, que tinha mais cara aqui ainda, tinha só esse cara aí não. Pega uns loot daí que tem pra salvar, pra salvar o boneco. Deixa eu ver se tem moeda. Esse loot aí que tem todo lado tá com moeda. Tá bom. Esse cara deve ter moeda. Ó o cara ali, ó. Boa! Vai, presidente, corre! Como? Simples de tá aqui embaixo o cara. Ave Maria. Salvar os dois primeiros, que é o Mônica e o outro. Salvei eu também, o número 4. Os dois primeiros. Tentar matar esse aqui, dá. Na Kombi ali. Pô, tem cara aqui também, ó. Peraí, tô chegando aqui. Isso, a mira não quer nem focar, mano. Porra, é essa? Olha. Que bala, filho. Não tô entendendo não esse jogo, mano. Calma, calma, calma. Tá merda. Vou dar uns 3 tiros. Boa, piva. Quadra kill! Salva aí, meu. Pô, salva aí, meu. Salva aí, meu. Salva. Agora tem que ver aquele boot que correu ali pra cima. A mira não tava focando, não. Tava nem grudando. Será que ele tava sem jeito? E aí, João Pedro? Salve. E aí, Julinha? Aquele cara, aquele boot que subiu ali, a mira tava como? Não, eu não tô contra você, que tu ia me bagaçar. É, não, achei uma tiradeira aqui. Olha esse analógico, mano. O analógico fez eu cair aqui embaixo. Eu pensei com a cara, mano. É uma águia voando ali. Ah, tem meu toque pra me pegar também, ó. Nem me lembrei. Eu não sei por que o meu token não apareceu. Deveria ter moeda aqui. Ó, tinha moeda. Ué, que droga é essa que aconteceu com o Super Drop?
Ah, não tem como mais acessar. Ai, Deus me ajude. Cara, não tem uma. Eu não tenho a toa. Não sabia disso, dessa coisa aqui, não. Que agora que o drop. Se ninguém pegar ele, ele pula ele. Acabou de fazer pipoca? É isso sim. Deve ter saído tudo queimada, né? Voltou, Yane. Tava onde, Yane? Caiu do nada. Tem gente no super drop aqui na frente. Do jogo, agora entendi que eu não tava escutando papo de ninguém. Achei atiradeira nessa partida aí. É atiradeira que é o pesadelo do... Aí ó, te marcaram aí. Vem, aqui na frente. Aqui, de ó. Gato apareceu a lenda. Ah, menino, aqui. Cai. O cara já salvando aí. Poxa, não matou ele, não? O cara lá embaixo da equipe dele. Alguém botar gelo aqui na minha frente. É atrás de mim. Tô saindo daqui. Tem um cara que tava atirando do outro lado aqui. Tinha cara que salvou no coração ali. Era de outro squad já. É, mas o coração acabou. Não, ele conseguiu salvar, eu acho. Conseguiu não? Acabou depois que ele já salvou. Me doido. Pô, ele mandar essas coisas aí, vai. A única coisa que trava no meu celular é esse cara falando aí. Aqui, ó. Na garagem. Aí, deixa eu te tá, mas tá vindo. Cara, ele matou não daqui da garagem? Ô, doido, não fica na minha frente, não. Ele voou ali, ó. Vem, tô bem. Tem uma tiradeira. Olha aqui. Nossa, tá de barret aí na costa. Tá de novo, gás. O cara tá dentro do gás de barret. Ah, não, não é barret não. É 12. Ele salvou ali, mano.
fico olhando pras faixas aí que os caras podem vir. Pode vir de derrapou aqui na minha frente. Tem um cara aqui comigo. Tem um cara atirando aqui dessa torre, eu acho. O que é que mexeu com ele? Olha o tanto de cara ali, mano. É boteco. Killing spree! Cara, tenta. Killing spree! Killing spree! Ganhamos. É o último, é o do gás, né? Toma, tem que botar no gás mesmo. O último não é o que tava dentro do gás, não? Onde? Lá em cima. Que mal do poder, amigo? Tá acabando assim. Aquele hack que fica do lado de cima, não, ninguém. Tá muito mal. Vai sim, Sônia. Tá vendo? O Rock respeita mesmo. Olha pra trás aqui, rapaziada. Agora me pergunto, aonde tá o último cara? Sabe Deus. Aí, ó, qual é a Mônica? Ô, tem um cara aí. Vai, Mônica, taca ali o Sansão nele. Cara de vermelho passando. Nossa, é tiradeira. Buia continua, bora. Buia passou. Sozinho, um cara passando na janela ali. Aí eu fui avisar, o cara já mata. Fala tu, Sammy. Como é que tá? É Sam, né? É porque a gente deu buia, Yane. Calma aí. Calma aí, Bocão. Tá amanhã fazendo buia, mano. Então. Me dá aí, Anny, pra me fritar. Aqui no baile do Egito. Oh, meu Deus. Não fala isso não, Jatene, que aí ela começa nos dramas. Salve, Yai. Não foda não, filho de Cristo. Salve. Não sei da onde tá vindo. Tô na excluída nada. Tu que saiu. Socorro. Confiado que isso daqui saiu. Olha o meu jogo bugando. Ei! Ah, mano, não tem condição não. Meu jogo tá bugando muito. Eu vou ter que reinstalar esse jogo. Esse é telador de novo. Com certeza. Não, eu peguei arma primeiro, mas o jogo não deixou matar. Todo bugado. Não queria virar a câmera. Beleza, só. Double kill. Um pouquinho. Parece que tá ruim.
Entendi. Yeah. Aí é tenso. Manda de moeda, tem que ter fé. A gente salva você na lojinha do coração. O Mônica tá indo salvar já. Eu já vou te salvar? Então. Quem tu excluiu aí, hein? Vi a lojinha lá embaixo. Tem um aí? Tem um aí? Tiradeirinha aqui, rapaz. Ainda bem que eu vi. Tem gente aqui na minha frente. Tá. Impressão minha, a gente tá caindo aqui do Tecno. Ah, mas tem boteco. Partida de emulador. Da onde veio? Pergunta pra ela. Ah, mano, esse boteco, cara. Dá pra salvar aqui. Tava sem gelo, sem É hack? Que hack que é? É por causa do. Oxi. Do boot. É boot. Já toma, então. Boteco. Acabou, tá aí. Poxa, meu R não tá funcionando não, ó. Deixa eu recarregar a porra da arma, mano. Ó, eu já tô chegando no nível, hein. Tô ficando com ele. Já tô chegando no seu nível. Ai! Deixa eu... Ó, esse de bote... É... Mano, a Garena é muito ruim com a gente. Tava atrás da arma. Até que começou a me dar bala. Ele já tira a porta da árvore, né? E quando estão subindo o morro, eles começam a tirar eles vários. Salvaram por aqui. Aonde? Salvando por aqui. Que salvando o coração, doidão. Ah, filho. Que esquadrizão ali dele. O outro tá falando aí que tava salvando o coração. Não sei que. Tem cara aqui, viu? Na bima. Chega aí. É, eu vou estar morto aqui. É, tem cara a costa, cara a frente.
Parece... Espera nós, espera nós. Espera aí, espera aí. Vai, vai. Triple kill. Ali na casa L aqui da Bima tem. Cara, quem tirou também? Tem dois capas pra me matar. Mano, a loja tá muito bugada. É até do vila aí. Aí tem cara corte negativa também. Aí vai se trocar. Mata logo daqui. Pisei. Quadra kill. Ainda, mano. Tá em cima do morro ainda. Vou salvar. Ah, velho. Dominating. Tô ligado. Cara aqui já. Unstoppable. Salvando aqui. Ele salvou ninguém aqui não. Ei, não vou sair daqui não. Tem que pegar o carrinho. Não consegui sair vivo daqui não. Fala PWzinho. Cuidado contigo, da Mac.
Pode finalizar. Vamos aí, filho. Entendi. É, eu vou mudar o time aqui. Eu dei muito buia de seguir. Rebocó. Às vezes passando lá é só pra deixar o like. Entendi. A lenda PW. Por que tu caiu, hein, Bocó? Quê? Tu tinha feito o que na Clara? Feito o que, o quê? E tu saiu? Eu fui no mercado. Me entende. Minha mãe tava me apressando, já tinha hora que ela tava me chamando. Quem? Te perguntou. Entra mais um aí. Ah, eu avisei que ia ser chuva de buiá. É. Mas não tem ninguém, JM. Aí tu vai repetir. Ó, já cheguei no oitavo já. Agora pra chegar aqui, meu filho. 13 partidas. Aí pega 13 partidas, depois pega o top 4 rapidinho. E aí, mano, suave. Dá pra pegar o top 4 depois. E aí, bora. Ah, peraí. Nossa, na hora que eu me lembrei de te colocar o pet. Tô jogando sem pet. E aonde? Ele já caiu. Se quiser, eu vou te partir. Se eu jogar um, vai ser buiá pra jogar mais, né? É, se der buiá, continua. Mas eu acho que essa daqui é saideira. Né? Que é essa daqui. É, daí eu volto de madrugada. Ai, porra. Tá com nós, tá? Vai. Meu Deus, Ian. Tá difícil pra tu, né? Olha o cara correndo ali. Muito capa no aqui. Muito capa. Tá, deitaram. Double kill. Vai ter nada.
Teve um aqui que voou aqui, ó. Cadê os caras? Tem ninguém aqui do lado. Mochila 3 aqui, ó. Já peguei. Deixa pra poder ter um aqui. Eu quero atiradeira, mano. Acho aí. Ah, atiradeira. Tem bala de AR aí pra mim? Não, de. Bal aqui, ó. É, tem uma aqui também. Já vai ter 40. Tem bala de SMG. Tem bala de SMG. Eu 130. Caralho, que trança, trava. Ah, por isso. Ah, chega. Calma aí, eu vou ter que se esconder aqui. Pra parar de fazer isso aí. Olha aí, NJM tirando graça contigo. Atiradeira comigo, vem. Tô indo. Aqui, vem. Só vem. Só alguém pegar a viada. Só tem tu aí. Mas vem que vem. Tá aqui, ó. Na caixa. Olha o cara correndo ali na frente. Puxa. Cara em cima. Tá ali na lojinha. Oi? Você pode me adicionar depois? Só tá adicionando o membro. Ah. Tocou o cavalo. Comprei. Tô chegando aí com você. Vamos nós dois vai dar buiá aqui. Só nós dois, cara. Ó, tem cara aqui salvando no coração. Eu é, Ian. Já vai dar 7 horas já. Quê? Não, falando com o chat. Caralho, a moto empinou. Tô chegando. Já sei que deitou. Coitado, não é que salvando. Coitado, né? Aí, tem dó, não tem dó. Eles não tem dó com a gente. Dominating. Aqui? Caralho, minha tempo. Ai. Unstoppable. Tá com o Reginaldo ativado aí. Cara, na cerca embaixo. Deixou muito miado. Peguei. Deitou? Deitei. Mas o. Boa. Tem ainda salvar ali. Rampage! Vai, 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 vai. Ah, papai, minha.
O outro ali da esquerda pegaram? Do rumo do da guarita? Não, tá lá ainda, atrás da C. Dei capa. Três capas, deixei um aí. Ah não, viado, vai ser essa próxima, eu queria jogar mais duas. De meia-noite eu volto. Meia-noite? Será que vai ter muita gente na sua live? Vai dar pra jogar sim, todo mundo consegue. Vai, Tino. Meia-noite, né? Meia-noitinho. Aí sim, Ana Luísa. Eu nem sei quanto tem na sua live. Quantas pessoas tem na sua live? Oi? Quantas pessoas tem na sua live? Agora tem 8. Ó, tem cara subindo. Puxa, vamos. Pegar um drop ali. Tem gente aqui no drop aqui. Deixa eu ver. Bora. Espera. Cara, tá lagadão, velho. Que isso? Que isso? Tá teleportando. Tem cara com vocês? Tem dois. Deitei lá. Deitei um. Salvou ali, mano. O cara se salvou aí, ó. Matei, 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 relaxa. Era o mesmo cara que eu matei lá de cima. Matou. E também o cara do Noel que eu matei ali. É o mesmo que ele. É aquele que eu matei lá no bigolão. Nada, vai ter mais outro trampo ali. Ah, fazendo mais um trampo. Ó, o cara na pedra. Estavam atirando nele lá, ó. Estão rushando nele. Peguei. Ficou da pedra? Não, da pedra não. Tem cara ali no morro também que tava atirando nele. Atrás da pedra aí ainda. Não. Ai, morro, morro, morro. Tem no morro, aham. Parece que o do morro matou ele. Cara, costa. Costa da onde? Costa, costa. Factory. Peraí. Ah, finalizou. Ah, viado, vou tomar. Vem, vem, vem. Tem gelo pra mim, tem gelo pra mim. Ah, meu gelo não tá saindo! Vem, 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 vem! Ah, dropou. Ah, se fuder, mano. Triste esse jogo, viu? Tem
fazer, velho. Eu tava cheio de gelo. O gelo não sai. O que, que adianta ter gelo se não sai? Jogo ruim. Fora que não vai ter onde cair. Vou reinstalar meu jogo. Aqui, ó. O drop aqui, ó. Pega uma arma aqui, ó. O drop a puta. Fez morreu. Botar uns 12 mil aí. Ó, cara à direita. O galpão da direita. Eu vi, eu vi. Muito cabo, muito cabo. Deu ruim. Cara de AW, mano. É, fodeu. Killing spree. Killing spree. Parei esse lugar, mano. Killing spree. Aí, ó, tá com chave de ouro. Temos buia ainda. Valeu. Poxa, só porque queria jogar. Coitada da Yane. Coitadinha dela. Então é isso, rapaziada. Valeu aí quem deixou o like e quem compareceu. Tamo junto. Mais tarde nós volta aí jogar mais com vocês. Valeu, valeu.